Vai começar a história, começar a contação. Se prepare, minha gente, abra o seu coração. Era uma vez um homem que tinha quatro filhos. Ele pediu para um dos seus filhos ir visitar uma árvore, uma macieira. O filho, chegando lá, encontrou a árvore sem nenhuma folha. Ele observou a árvore, que estava completamente seca. Olhou para a árvore, foi embora desanimado. Passado um tempo, o homem pediu que o seu outro filho fosse visitar a mesma árvore. O filho chegou lá e a árvore estava completamente diferente. A árvore estava cheia de folhinhas, estava toda verde e o filho achou a árvore linda. Voltou para casa, contou para o pai, que encontrou a árvore linda, cheia de folhinhas. O pai deixou passar algum tempo e pediu para o terceiro filho ir visitar a árvore. O terceiro filho chegou e encontrou a árvore completa de flores. E ele achou ela linda, cheirosa e muito agradável. Quando ele chegou em casa, ele contou para o pai que a árvore estava maravilhosa, que exalava um perfume muito agradável. Passado algum tempo, o pai pediu para o quarto filho ir visitar a árvore. Quando o quarto filho foi visitar a mesma árvore, a árvore estava cheia de maçãs. Uma visão linda. Maçãs para todo lado. Estava bem vermelhinha a árvore. Então, o filho chegou em casa e contou para o pai que a árvore estava cheia de frutos. E o pai então chamou os quatro filhos e ensinou uma lição que eles nunca esqueceram. Isso serve também para a gente. A árvore tem estações. Às vezes ela está seca, às vezes ela está verdinha, às vezes está cheia de flores e em outras épocas está cheia de frutas. Assim também é na nossa vida. Tem época que a gente está mais triste, tem época que a gente está mais feliz, que a gente pode se sentir triste alguns dias, mas que isso vai mudar. Que a nossa vida também é feita de fases, fases boas e fases ruins, e que a gente tem que respeitar. Se as pessoas estão passando por um momento difícil, isso vai melhorar. Se você desistir quando for inverno, você perderá a alegria do verão, a beleza da primavera, a expectativa do outono.